Olá! Da urna de madeira e depois de lona, a urna eletrônica. O equipamento que transformou o Brasil em referência na rapidez do processo eleitoral. Eu sou Alexandre Matula e este é o Repórter Justiça, que mostra a partir de agora como se votava, quem podia votar e onde eram depositados os votos nas eleições do passado. Foi em baús de madeira como este que, desde que convocado pela primeira vez para eleições, o brasileiro bem-intencionado depositou esperanças num futuro melhor para o país. Esse modelo de urna sofreu transformações no tempo. De baú, durante algumas décadas, a um caixote e depois uma espécie de camisa de lona. Houve ainda uma adaptação. A urna de lona foi mantida desse jeito até ser substituída pela tecnologia. Mas bem antes, em 1532, foi registrada a primeira eleição no Brasil, que serviu para escolher os integrantes de um conselho municipal. A escolha foi indireta. A população elegeu representantes para escolherem os conselheiros. Era assim mesmo. O cidadão ficava à mercê de quem tinha o poder. Ele estava sempre vinculado a alguém que lhe fazia favores. Aí dizia-se que ele estava cabresteado. O voto dele era um voto de cabresto. Por quê? Porque a autoridade sabia em quem ele ia votar, porque o voto não era livre, né? A votação não era secreta, tal, tudo isso. Daí a expressão voto de cabresto. Para entender por que era assim, é importante conhecer a evolução do voto. Tudo começou com a fundação da Vila de São Vicente, em 1532. Até o fim do Império, apenas nobres, senhores de engenho, comerciantes, burocratas, podiam votar e ser votados. Em 1821, eleições diretas foram convocadas. Só a classe média tinha o direito de escolher governantes. Analfabetos foram excluídos do processo. Uma lei determinou que o eleitor preenchesse duas cédulas de votação, mas apenas uma ia para a urna. Era uma forma de intimidar o eleitor. 28 anos depois, surgiu o voto secreto e obrigatório para maiores de 21 anos. Mulheres passaram a votar. Em 1955, as cédulas de votação, até então feitas pelos próprios candidatos, passaram a ser confeccionadas pela Justiça Eleitoral. Um referendo, em 1963, tentou impor o parlamentarismo, mas o sistema foi rejeitado. Maiores de 16 anos e idosos com mais de 70 anos tiveram um voto facultativo. Houve eleições diretas para presidente do Brasil, em 1989. De lá para cá, o Brasil passou por muitas transformações em relação ao cidadão e o voto. Então, durante séculos, vamos dizer assim, as mulheres não puderam votar, os indígenas, os negros, os menores de 21 anos, os analfabetos. Então, cada direito ao voto foi, de fato, uma conquista política. A Revolução de 30 trouxe mudanças para o eleitorado. O voto se tornou secreto. Em 1932, foi criado o Código Eleitoral. E também foram criados os Tribunais Regionais Eleitorais e o Tribunal Superior Eleitoral. A década de 1980 foi um marco histórico para as eleições do futuro no Brasil. A partir dali, se percebeu que a votação em cédulas de papel com o uso de urnas de lona para depósito do voto não oferecia a segurança necessária ao processo eleitoral. O Tribunal Superior Eleitoral começou a desenvolver a automação do voto. O primeiro passo para a automação do processo em si foi a automação do cadastro eleitoral, a criação de um cadastro único de eleitores informatizado. A partir do cadastramento de cerca de 70 milhões de eleitores, os técnicos precisaram buscar um modelo de equipamento para a votação. O computador de mesa foi uma alternativa logo descartada, porque não seria prático. O primeiro modelo de máquina de votar foi criado em 1960, mas nunca foi usado. A iniciativa de criar uma urna aqui no Brasil começou nos bastidores de uma certa partida de tênis, de que participava o então presidente do TSE, ministro Carlos Veloso. Estávamos conversando, entrando na quadra de tênis, quando ele me perguntou se era possível informatizar o voto. Eu disse para ele que sim. Bastava efetivamente fazer alguma coisa consistente, técnica, era possível informatizar o voto.
Foi aí que ele me perguntou se eu gostaria de ir trabalhar com ele no tribunal para, tecnicamente, colocar viável essa ideia dele, que era informatizar o voto já nas eleições municipais de 1996. Foram quase 10 anos de testes para se chegar a um modelo de urna eletrônica. O ex-secretário de Informática do TSE chegou a viajar para os Estados Unidos e para a Europa para conhecer modelos de urnas eletrônicas. A americana parecia um eletrodoméstico de tão grande. A urna eletrônica americana parecia uma geladeira, porque realmente era uma máquina muito grande, muito pesada, que não servia para a gente. E eu disse mesmo ao ministro Gilmar Galvão, à época, ministro, são as únicas coisas que não nos servem. Nós vamos ter que desenvolver a nossa mesmo. E realmente foi isso que aconteceu. No mundo, aquilo que nós vimos à época, nada se adequava às necessidades e à expectativa da votação eletrônica brasileira. Para que a urna brasileira fosse criada, a comissão formada para desenvolver o equipamento repassou para os técnicos uma lista com 21 requisitos. Os principais... Eliminar a fraude no ato de registro do voto e na totalização do resultado. Esse foi o primeiro requisito. Outros requisitos, por exemplo, a urna, o voto deveria ser numérico. Terceiro requisito, deveria ter condição de ver o seu voto antes de confirmá-lo. Por isso a urna tem uma tela que apresenta o eleitor, a fotografia, depois que ele digita, até que ele confirme. Outro requisito, a urna eletrônica deveria ter uma bateria que permitisse que ela funcionasse na falta de energia elétrica. Outro requisito, a urna deveria ter uma dimensão pequena. Por quê? Para armazenar 500 mil urnas é complicado, para transportar por longas distâncias. Teria que ser rústica para aguentar altas temperaturas, baixas temperaturas, variação de voltagem. A urna eletrônica foi produzida e entrou para a história. Uma primeira foto, aqui é uma foto já na fábrica da urna eletrônica, das primeiras urnas eletrônicas brasileiras, uma fábrica em São Paulo. Uma segunda foto aqui, bastante antiga, em que eu apresento pela primeira vez o modelo da urna eletrônica no Tribunal Superior Eleitoral. A população ganhou uma ferramenta tecnológica que acelera o processo eleitoral. A maior parte dos eleitores pôde ter acesso à plenitude do voto. Mas, para os especialistas, ainda é preciso evoluir para uma maturidade política. O desejo real, por meio de um processo político, de mudar os rumos do país. Isso pressupõe uma sociedade mais bem educada, do ponto de vista cívico, mais comprometida com o seu futuro, mais engajada politicamente, não no sentido partidário, mas de acompanhar a gestão dos diversos órgãos de governo. Ou seja, a pessoa tem que ser cidadã. E se ela for cidadã efetivamente, ela não necessariamente precisa votar obrigatoriamente. Ela irá votar porque tem desejo de votar, de escolher, de participar.